Bom, pessoal, gostaria de falar com vocês em relação a esses acontecimentos que nos envolveram desde quinta-feira para cá. Primeiro que nós já tínhamos essa visão, sim, de que teríamos problema no recesso. Não é à toa que foi um dos que fez a defesa da suspensão da greve naquele momento. A outra questão que aí eu considero um problema, tanto de quem defendeu a suspensão quanto de quem defendeu a continuidade, a gente errou em a gente não ter marcado uma assembleia para essa semana, sim, que poderia ser ontem, que poderia ser hoje a que está acontecendo, para avaliar esse movimento. Porque se a gente marca essa assembleia, não ia ter celeuma nenhuma, a gente ia estar rediscutindo e hoje avaliando o recuo que efetivamente ocorreu no recesso. A gente precisa também, né, como a Márcia colocou, os companheiros aqui, ouvir a base. E a base já tinha sinalizado nas assembleias locais que estava pedindo a suspensão. Mas a gente também pedia falar com esses companheiros que nas assembleias locais e defender a suspensão, que deveriam estar aqui também para votar a suspensão. Né? Ele efetivamente está aqui para defender a suspensão também. Então, é problema de todos os lados. Né? E o que eu acho que houve, efetivamente, foi uma crise mesmo. Né? Não houve, eu vi aí algumas coisas no Fala Servidor que me deixou muito triste. Eu estou aqui fazendo esse movimento junto com os companheiros desde o dia 19. A gente não vai ficar dando golpe, traindo ninguém, não. O que se instalou e a gente precisou fazer uma intervenção foi uma crise. Né? E tem que ter maturidade para atuar na crise. Aconteceu que na sexta-feira acabou acontecendo o quê? Um recuo exacerbado. Como é que a gente trabalha com isso? Trazendo para a categoria que manteve a greve a crise. E foi isso que a gente trouxe. Na segunda-feira a gente fez o maior comando dessa greve. O maior comando dessa greve foi na segunda. E hoje a gente está aqui, avaliando com os companheiros. Qual é a defesa que a gente tem? Se a gente sai hoje, né, a gente vai deixar, porque a gente também avaliou que uma série de companheiros estão aí, né, nos seus locais, sem uma possibilidade de avisar, porque deliberaram na Assembleia passada que dia 11 era uma nova Assembleia para questionar. Então, o que, que a gente faz? Se a gente sai hoje, a gente deixa esses companheiros descobertos, mesmo que seja hoje uma greve formal, porque materialmente muita gente voltou para o cartório. Então, a defesa que eu faço, sim, é a manutenção da greve até o dia 6 de janeiro, com uma assembleia no dia 6, tá? E mantida também a assembleia do dia 11, que foi a proposta até do comando, não inviabiliza uma questão, mas eu acho que tem que ser convocada, sim, uma assembleia extraordinária para o dia 6, para a gente se colocar, e aí é o meu posicionamento. Eu defendo a suspensão no dia 6, mas eu acho que tem que ter, sim, uma assembleia no dia 6, protegendo os companheiros pelo manto da greve até o dia 6, e companheiros que fizeram a greve, construíram essa greve até hoje com a gente.